Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu me chamo Alice. Hoje aqui nesse vídeo a gente vai começar a semana especial da reciclagem, gente. É isso mesmo, cada dia aqui da semana até sexta-feira vai sair um vídeo pra vocês às 7 horas da noite, com coisas muito bonitinhas, imperdível para você não perder nenhum vídeo, tá bom? Fica ligadinho aí a semana toda. E hoje aqui no vídeo a gente vai fazer essa linda lapiseira, gente. Vocês vão ver aí no fim do vídeo. Assiste o vídeo até o final para você ver todas as cores aqui que eu fiz, utilizando, gente, esses potinhos aí. Isso mesmo, de molho de tomate. Olha só como que dá para transformar essas latinhas e fica uma graça, gente. Olha só. E aqui a gente também consegue, ó, colocar o EVA aqui por dentro para não cortar o dedo, né? Então fica uma latinha bem legal para você presentear o seu amiguinho, para você fazer para a criançada. Gente, a Laís amou esses potinhos. Ela quer todas as cores agora. Então eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Assista o vídeo até o final. Deixa seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e vem comigo pro passo a passo. Música.